Marine, you're the last one. Complete the mission. Eu posso falhar. Que vai? Como é que alguém fica snipando? Ah, se quiser eu vou. Eu vou lá então. Vou tentar snipe, vai então. Vai, eu vou jogar o direct pega. O sniper e o Lion vindo da padaria. Qual coisa eu troco direct depois, não sei. É o que, Marine? É. Defend the objective! Que não tem, né? Quê? Sobe A. Eu fico aqui embaixo. Vou esquina, velho. Casa de esquina em cima. Na B tem, na B tem. Pegou da B, tem um na B. Passou de um tiro já. Ah, velho, mas peguei. Tem mais um dentro da casa de B. Dentro da casa de B. Calma, bota o cara ainda não. Ó, oh, dentro aí. Tá aqui na A, mano. Cover me, I'm reloading. Bom, sempre fica aí, já vai direto pra aí, mano. Alguém passou de respawn, não? Opa, eu acho que eu vi um na B, hein? Good job, team! Get ready for the next round! Search and destroy! Oi? Verdade, passou de nem vi, hein? Não, eu vi, pô, mas eu achei que ele tinha ficado. Passou um. Peguei dois passagens de B. Uma passagem de B. Três. Good job, team. Get ready for the next round. Search and destroy. Defend the objective. Eu já meio que gosto, né? Grano. Baixo também tem. Foi. Colocou faz, faz um buraco. Colocou clay, né, Bolinha? Baixo. Plantei. Ah, velho. Esquina em cima. Não, tem só uma aí. Tá vendo aqui, eu acho. Good job, team. Get ready for the next round. Switching. Vou pegar a padaria quem passa ali. Search and destroy. Tá mais recuado aqui. Né? Destroy the objective. We've got the bomb. Our UAV is online. Padaria já, mano. Essa meio lá, gente, né? Padaria. Ah, padaria. Plantando o vingador, hein? Bomb has been planted.
Que gosta, sabe muito. Usando. Matou? Peguei a carga pesada. Nossa, nossa, spawn. Subi no buraco, subi no buraco. Não, velho, pato não. Meu Deus do céu. Isso dá um susto, velho. We lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next one. Search and destroy. Destroy the objective. We got the bomb. Peguei a respawn dele. Esse é sniper. É, o invisível é sniper. Passei, dá lá, mãe. Tô na casa já, hein. Ó. Ah, na casa de direita lá da. Lá no fundão, na direita. Passou pra. Bomba. Morreu. Good job, team. Get ready for the next round. Você vai pegar o açougue ali, Direct? Tô pegando. Searching the store. Destroy the objective. We got the bomb. Meu Deus, velho. Não. Não tá em outro. Andando aqui, cara. Tire. Tá daí. Filho da puta, velho. 20 segundos. Olha lá, acho que o negócio mexeu lá em cima da casa, hein. Manda cá. Olha lá. Eu vou bem, cara, hein? Search and destroy. Defend the objective. Peguei um que tava passando. Pô, ah, nem pode. Vai vir aí, vai vir. Não. Matei eu. Ó, oh, tem um sniper deles, vou sair daqui. Deixa eu não tacar a bomba aí, Direct. Tá bomba. Vamos defender. Ó. Ó, buraco. Peguei o sniper. Our UAV is online! Ó, tá aqui. A B? Você passou na chanete. Nossa respawn, nossa respawn. Não, cuida da outra entrada, Direct. Good job, team. Get ready for the next round. Search and destroy. Defend the objective. Oh, onde eu tô. Tô pegando o que tá passando pra ver aí, cara. Tem um lá. Vai chamar. Meu Deus. Tava com outra play na mão. Tem base A, hein? Respawn já. Que play na sua mão. But it's not over yet. Get ready for the next one. Defend the objective. Passa direto lá. Foi. Deu quanto tempo?
Pô, não deu, vim com a arma errada. Peguei o sniper. Pô, bomba aqui, bomba. Bomba! Tem um na B, tem dentro da B, dentro da B. Tem na B. Ah, B! Vai ali na porta. Bomba tá na A, hein? Ah, aqui na defende. Boa. Good job, team. Get ready for the next round. Switching sides. Tá que nem já foi ali, ó. Destroy the objective. Tá atacando. Caramba, que susto. Ó, tem um sniper quase na. Olha que ele te matou lá, assim, tá ligado? Aham. Correu esse. Tá. Ó, plantaram aquele aqui na A, hein? Não vendo ninguém no floresta também. Essa casa aqui, Fred. A bandeirinha, Sam. Aonde, Vinga? Peraí, peraí. Tem aqui correndo na. Ó. Tá atrás de jornaleiro, mano. Ah, não. Para. Até dá lá. Boa, pegou. Passou o barril. Outro? Isso. Ah, vamos passar no barril, viu, cara? Não sei se morreu. Não, deve ser esse aí que ele pulou. Oi. Ô, velho, vi um cara aqui, mano. Tá lá no barril ainda. Voltou. Só segura 10 segundos, é nosso já. Olha a bandeirinha. Vai dar a volta ali no carro verde. Vai dar a volta. Meu Deus. Meu Deus! Good job, team. Get ready for the next round. Search and destroy. Destroy the objective. We got the bomb. Oh God, no. I got it. We got the bomb. Are you AB and all mine? Good job, team. Get ready for the next round. Destroy! Destroy the objective! Grenade! We got the bomb! Tô gritando. Peguei um na padaria, hein? Eu tô lá embaixo. Eu tô B. Passou um A. Target down! Tá na. Tá na casa aqui dentro, eu acho. Peguei. Pega a bomba. Quanto? We got the bomb! Jason, Jason, Jason. Não. Peraí. Ataque na. Não tô vendo. Barril, barril. Barril. Barril nada. Good job, team. Get ready for the next round. Switch inside. Destroy. Defend the objective.
A UAV is online. Corre, puto. Luis. Cara, o maluco louco se não tem muito, velho. Eu vindo, sai. Tá na melancia já? Açougue, açougue. Que respawn, velho. Veio! Vou matar ele. A bomba eu acho que tá ali na porta do buraco aqui, Vinga. Ali mesmo. Vai tomar no cu esse ônibus. Ah, velho. Ainda sou, velho. Cabeça de... Deve estar coneando, ele não vai dar frag também. Time's almost up! Good job, team. Get ready for the next round. Search and destroy. Defend the objective! Buraco. Passou bem. Tava na luz, ô Vinga. É KGB. Tá na luz. Luz em cima. Opa, onde? Luz em cima, hein? Tem esquina e casa do... Vai de esquina. Para a escada reta aí, direct. Vai que pega alguém. Ah, na relance da Bela. É da voz, direto. Ah. We lost that round, but it's not over yet. Get ready for the next one. Search and destroy. Defend the objective! Oh, vê se ela tá. Tá maluco. Tá na B, velho. Dentro da B. Pegou. Olha esse maluco. Tá de esquina, eu acho. Embaixo de algo. Nossa, o cara não me viu. Estourou tua clay, velho. O cara não estourou minha clay.
Good job, team. Get ready for the next round. Switching sides. Search and destroy. Foi vi aí. Destroy the objective. Travou, velho. Foi vi aí, burro. Our UAV is online. Our UAV is online. Nossa, ah, que é. Agora aqui na. Embaixo de mim. Lá embaixo. Ah! Aqui atrás dá, eu acho. Atrás cá dá. Cima dá, cima dá. Pegou, pegou. B. Eu vou sair aí, falou. Valeu.